Você que tem curiosidade de saber como acontece um dia de show meu, como é o trajeto, como é a viagem, o que acontece quando eu chego lá no circo, como é um pouquinho do circo, os bastidores, o show, fica por aqui que eu vou mostrar um pouquinho pra vocês. E aí, minha gente, eu sou Miguel Vasconcelos, o Rei da Rebolada, e esse é meu primeiro vídeo pro meu canal. Não acho que foi legal não isso. De início, minha gente, já começa se inscrevendo no canal, deixa seu like, deixa o joinha, ativa o sininho pra vocês ficarem por dentro de tudo. Isso vai me motivar demais pra trazer mais novidade pra vocês. Aqui vai acontecer muita coisa legal, vou trazer muitos vídeos legais pra vocês. E olha só, comenta bastante aqui dicas de vídeos que vocês têm curiosidade, o que vocês querem ver pelo meu canal, porque vai vir muita coisa bacana pra vocês. Me sigam também nas minhas outras redes sociais, vou deixar aqui na descrição do vídeo. E comenta bastante, pessoal. Já estou na estrada, já estou a caminho de Cuité, na Paraíba. O show de hoje é na cidade de Cuité, na Paraíba. Segundo show, fiz um show lá semana passada, foi sucesso total. Hoje é o segundo e vou mostrar um pouquinho pra vocês. Tô indo sozinho, ó. Aí vocês podem estar se perguntando, né? Você vai sozinho pros shows? Não, minha gente, eu não vou sozinho pros shows. Tenho minha equipe que viaja comigo. Só que eu tô indo fazer show no Circo do Fuxiquinho. O Circo do Fuxiquinho, minha gente, já sou de casa, já sou da família já. É outra recepção, é outro nível. Então lá também gosto muito deles, me sinto em casa. Então, quando eu vou pra lá, eu sempre vou sem a equipe, sem ninguém, porque eu já fico, durmo por lá e aproveito um pouquinho com eles. Cheguei no Fuxiquinho Circo Show! E aí, mano? Vem cá, vem cá, vem cá! Vem cá! Gente, acabei de chegar de viagem, menino, foi mais 3 horas de viagem. Mais 3 horas, mais ou menos, que eu gastei até aqui. Eu tenho uma surpresa pra você. Hoje, eu tenho uma surpresa pra você. Mas antes, você vai ter que responder uma coisa. Que? Você está no meu primeiro vídeo do meu canal. Eita, galera, já se inscreve no YouTube. Já deixa o like e ativa o sininho, senão eu não concordo. Já era isso aí que eu ia falar já. Show, eu trouxe show. Um presente pra você. Mas calma, você vai ter que responder uma pergunta agora. Eita. Você vai ter que falar... Diga uma palavra que descreve Miguel. Miguel, sucesso, talento e humildade em pessoa. O cara é top. Aê, ganhou, era só uma. Ai, eita, ganhei um presente aí, ó. Menino, você é doido. Vou ficar cheiroso. E aí, galera, tô aqui agora com ele, o rei delas, o Moreno. Manda um salve, Moreno. E aí, galera, Miguel tá aqui na área, viu? Eita, Moreno valorizou. Gente, Moreno é demais, viu? Minha gente, eu subo no palco, ele não sai de perto de mim nem um minuto, segura minhas coisas, menino, não falta nada, não, mano. Falta não, né? Falta nada pra ninguém não, viu? Agora manda mensagem pra galera que tá assistindo aqui o canal. E aí, galera, um abraço pra vocês aí, viu? Siga em frente aí, Miguel, o Marcelo aí, viu? Menino com tudo, viu? Vem aqui, ó, faz uma pergunta. Calma, Zani, não, você tá apressado, quer ir embora, Moreno? Meu primeiro vídeo do canal, você tá participando. Deixa eu te falar. Tu tinha coragem de sair do Fuxiquinho, eu falo baixo, só aqui pra gente. Pega, tá. Tu tinha coragem de sair do Fuxiquinho, sem puxou e trabalhar com a minha produção? Tu tem coragem? Tu não sabe, não um dia, né? Tu tem coragem? Eu não sabe um dia. Mas você tem coragem sim ou não? É? Depende. Fuxiquinho, ó, que Moreno tá dizendo. Eu pego mesmo no flagra aqui agora. Agora estou aqui com ela, a primeira dama. Vem cá, amiga, vem cá. Vou fazer umas perguntas a você. Sim. Primeira coisa, você está no primeiro vídeo do meu canal! Menina, eu gosto porque você é atriz mesmo, viu? Você ensina logo, né? Você vai responder uma coisa. Chega, meu Deus! Você vai responder uma coisa. Defina Miguel Vasconcelos em uma palavra. Humilde, carismático. Só uma palavra. Era só uma. Como, amiga. Era só uma, humilde, né? Que as pessoas, você não é porque você é só uma coisa. Pô, diz que eu não sou humilde? Por quê? Diz aí. Me conta melhor. Hã? Não sei, porque você pega pessoa bonita e tá, tal. Tu acha, amiga? Acha. Sei não, hein, mas... Eu acho. Mas é humilde demais, é engraçado. E pra estar perto dele é só pra você ir. Pois obrigado. Foi. Tô aqui agora fazendo um passeio no Fuxiquinho Circo Show. Tô indo agora procurar o pessoal pra fazer as perguntas agora. Deixa eu olhar, vou mostrar aqui pra vocês aqui dentro. Mais tarde, se Deus quiser, isso aqui vai estar lotado. Tô entrando aqui agora. E aí, amiga, tudo bem? Ai, meu Deus. Isso é pra Flox no correr, é? Flox 2? Tô. Tô. Pode filmar você aqui? Pode. Pode, né, amiga? Tudo bem, amiga? Tudo. Você está no primeiro vídeo do meu canal! Amiga, animação zero, você não gostei. Qual é o nome dele?
Até Tó, ficou sem entender o pobre. É o jeito dele, desorientado. Você vai ter que responder uma pergunta agora, rápido, sem pensar ligeiro. Defina Miguel em uma palavra. Rápido. Rápido, rápido, não pode pensar. Isso, silêncio, obrigado! Com licença, já invadindo sua carreta. Mas calma, calma. Você está no primeiro vídeo do meu canal! Amiga, você foi ótima, foi melhor, sério. Sério, porque ela não valorizou o meu vídeo. Total. E você vai ter que responder uma coisa rápida, rápida, não pode pensar. Defina Miguel em uma palavra. Ligeiro, bora, agora. Defina Miguel em uma palavra. Uma palavra. Rebolada. Por que rebolada? Por que será? Porque ele é o rei da rebolada. Aê. Estou chegando aqui agora em outra carreta. Você está no primeiro vídeo do meu canal! Menino, você não me recepcionou bem, não gostei não. Foi péssimo, levei logo uma topada. Você encheu a caixa, meu Deus do céu. Escute, você vai ter que responder um negócio rápido, sem pensar, ligeiro. Defina Miguel em uma palavra, rápido. Rápido. Top. Valorizou, amigo, valorizou. Não vou nem perguntar por quê, você valorizou agora. Agora eu vou aqui no amigo, cadê? Aê! Amigo muito desanimado também, parece que o amigo já está todo lesionado. Me conta detalhes, o que aconteceu, amigo? É o número novo aí, surpresa. Vai ter hoje? Não sei, depende aí. De quem, amigo? Depende de quem? Recuperação do cara. Sim, total. Que está detonado. Agora defina Miguel em uma palavra. Miguel, isso, muito bem! Isso! Amigo. Amigo, defina, por que você acha que eu sou amigo, amigo? Eu sou amigo, porque você é Miguel Vasconcelos e não tem outro. Valorizou, valorizou. Tô chegando agora em outra carreta, agora de Liza Minelli. Liza! Vem cá! Tá me esculhambando por quê? Eu tô doidada, vou não, depois eu vou. Venha logo, chega! Você está no vídeo, no meu primeiro vídeo do canal! Grande esposa! Acabasse comigo agora, foi? Escute, me diga uma coisa, rápido. Você tem que responder uma coisa rápido, sem pensar. Defina Miguel em uma palavra, rápido. Falso. Menina, como assim? Eu não tô entendendo mais nada. Falso por quê? Me diz aí. Porque chega. Eu escutei a voz de longe e não veio logo aqui em casa. Aí vem depois me acordando com palhaçada de filmagem. Tu acha que eu sou bagunça? Mostra teu corpo agora. E... é demais. E aí, galerinha do YouTube. Vou mostrar pra vocês agora os bastidores. O pessoal tá chegando aqui no circo. Ó, o pessoal já tá chegando. Já tem... deixa eu olhar. Já tem mais de 200 pessoas aproximadamente. A prática de carro já tá toda cheia, falta só as laterais agora. E agora eu vou me arrumar bem caladinho. Eu não gosto de aparecer antes do show. Pera aí, deixa eu ir pra cá falar com vocês. Eu nunca gosto de aparecer antes dos shows. Eu gosto de aparecer já pronto e arrumado. Então eu vou me arrumar aqui agora. Já já eu volto. E pra ele não ficar com ciúme, claro que ele vai ter que participar do meu primeiro vídeo do canal, aí, gente. Galinha. Tudo bem, Watson? Você vai ter que responder uma coisa rápido, ligeiro, não pode pensar muito. Defina Miguel em uma palavra, rápido, bora. Miguel em uma palavra, rápido, alegre. Miguel Vasconcelos. Alegre, alegre, por quê? Por quê? Por quê? Sou alegre. Porque sempre é de bom com a vida, né? Sempre tá de bem com a vida. Gente, finalizando agora de me arrumar. Teste cabelo finalizou, tá bom? Porque eu não sei se o YouTube pode, né? Teste cabelo finalizando agora de... Posso saber que palhaçada o é o que essa? Foi, Emily Campelo? Tô só usando aqui sua luz, seu espelho pra me arrumar. Não, luz, espelho, quarto, né? Não, você mãe não briga comigo não, hoje, Emily Campelo. Eu chego aqui, mulher, olha, no meu quarto, você a poça. Só tô me arrumando? Minha espelhabação é grande, viu? Eu deixo. Gente, olha meu cabelo. Eita, se aproveitando, ó. E aqui, Sofia? Você está no primeiro vídeo do meu canal! Aí, Sofia! Sofia, atriz de primeira qualidade, viu? Tá aí, gente. Tô prontinho, já fui show. Deixa eu mostrar pra vocês aqui, ó. A roupa de hoje. Não ligue pra bagunça, porque eu joguei tudo em cima da cama. Por isso que aí meu cabelo me esculhamba. Ó. Ótimo. Roupa de hoje. Tô prontinho pro show. Ansioso. Como é que tá lá dentro, hein, Tete? Pessoal, lá dentro. Como é que tá lá dentro? Só dá a mão. E lá dentro tá do circo? Bom, tá bom. Tá bom, pessoal animado? Preparado? Gente, vou mostrar pra vocês já já os bastidores. Antes de eu entrar, como é que acontece o negócio. Espere e fique por aí. Gente, curiosidades. Todo show meu, eu trago vários figurinos. Olha só, deixa eu mostrar pra vocês os figurinos que eu trouxe hoje. Tô...
Chega, Rogério, tá em cima da cama. Ele vai me matar. Rogério, se tu mijar em cima da cama, gente, Rogério. Adoro o Rogério, é lindo esse menino. Gente, eu adoro o cachorro, tem um sete. Tá, Rogério, vou gravar meu vídeo, viu? Obrigado. Rogério, desça da cama. Rogério tá teimoso, viu? Deixa eu gravar meu vídeo em paz. Voltando, gente, em todo show meu eu sempre trago vários figurinos, ó. Trouxe esse aqui. Esse é top, ele é bem molinho. E ele... Tu quer aparecer no clipe, né? E ele valoriza quando bate a luz. Trouxe esse aqui, capa de revista. Esse aqui é novo, não usei ainda. Olha aí, amiga, esse aqui, ó. Eita. Esse é top, lindo, né? Só que como eu tô fazendo o retorno hoje à cidade, semana passada eu usei... Ele era esse mesmo estilo, só mudava a cor, o azul. Aí eu não fiquei afim de usar ele. Aí trouxe esse vermelho, eu decidi usar o vermelho. Por quê? Porque combina com o meu tênis. Ó, o tênis que eu tô usando. E combina com o meu tênis, entendeu? Fica legal. E agora vamos invadir aqui os bastidores do show do Miguel Vasconcelos. E aí, Miguel? E aí, ansioso? Galera? Tá ansioso? Casa lotada hoje. Vai, eu tô muito ansioso, interação. Muito ansioso, né? Gente, eu sou tão ansioso. Sempre vou fazer show, né? É verdade. Muito ansioso. Enquanto eu entro no palco, eu E outra, segunda vez já na cidade, o pessoal pediu muito. De volta aqui a Cuité, na Paraíba, né? E a casa lotada. Casa lotada. Todos os bastidores já pra entrar no palco. Quando eu fico aqui atrás, o pessoal tá no intervalo do circo. Aqui atrás eu fico me concentrando, faço meu aquecimento, meu alongamento. Depois já começa tudo. Já começa. Gente, tô finalizando aqui agora meu show aqui em Cuité, foi top demais, show com duas fãs aqui, uma de Cuité, daqui da terra, e uma de Açu. Gente, ela, Elô, já foi em 8 shows meus, 8 conheci agora, né? Tem que respeitar, viu, minha fã? Elô, eu quero estar perguntar sobre você, depois eu sei com você, primeira entrevista com você. O que é que você achou do meu show? Maravilhoso, tudo no mundo, agora você mata. Obrigado. Eu quero saber, você vai definir agora Miguel em uma palavra. Defina Miguel Vasconcelos em uma palavra. Obrigado. Ei, gente, ela me valoriza demais. 8 shows meus já, você tem noção? Menino, essa é fã de verdade, viu? Agora, se apresente, moça. Carol aqui de Cuité. Como foi que você tava falando aqui agora? Não, eu disse, quando eu vi ele entrando, chega minhas pernas chubando, assim, parecia vara verde. Ah, Maria. Hoje foi o segundo show aqui em Cuité. Aí conta como você foi que falou da primeira aí, vez. A primeira vez, eu não vim porque eu tava viajando. Aí eu mandei até mensagem, meu Deus do céu, eu vou morrer. Ele foi pra Cuité, eu não fui, eu vou chorar. Obrigado. Meu Deus, ele dançando, eu ficava assim, admirando. Obrigado, deixa minha bola, não vou ficar me achando, viu? Então é isso, galerinha do YouTube. Espero que vocês tenham gostado do meu primeiro vídeo do canal. E olha só o recadinho que a gente tem pra vocês. Se inscreve.
inscreve, deixa o like, compartilha, ativa o sininho. Aê, muito obrigado!